É isso aí, pessoal, um joguinho aqui na Fazenda Pedra. É a copinha dos amigos aqui do nosso amigo Roma. Nesse momento estão jogando Bahia de Arueira e Iago FC, né? É o jogo de volta aí da copinha de Arueira. Vocês estão vendo aí o time do Iago com posse de bola. Pergunta aqui a comissão como é que está o jogo. Primeiro jogo foi 3-0 para o Bahia de Arueira. E aqui é o jogo de volta, quarto de final. O time do Iago tem que vencer aí por 3-0, diferença de 3 gols, para ir para os pênaltis. Já que o campeonato aí, a primeira fase é mata-mata. Perguntar aqui o idealizador do evento. Hoje Bahia de Arueira e Iago, né? Isso aí. Primeiro jogo foi 3-0 pro Bahia de Arueira. Hoje Iago tem que vencer por 3 diferença para ir para os pênaltis, né? Certeza. Então o jogo de volta tá quanto o placar nesse momento? 3-0. Nesse momento o jogo 0-0, né? Então a vantagem é do Bahia de Arueira, né? Vai administrando o placar. Valeu, Roma. É isso daí, ó aí, pessoal. O Bahia de Arueira atacando pro lado direito e o Iago pro lado esquerdo. O time do Iago tem que vencer para continuar vivo aí, sonhando por esse título aí da Copinha dos Amigos aqui na Fazenda Pedra. O juiz acaba de marcar falta, muita reclamação por parte dos torcedores. É o Roger, o árbitro. E ali vai para a cobrança o dono do time, né? O Iago. Vai lançar, quem sabe sai o gol aí, né? Quem sabe sai aí o primeiro gol aí da partida. Fez o lançamento para fora. Então aí é o primeiro tempo, o time do Iago precisa vencer por uma diferença de 3 gols para ir para os pênaltis. Até perdendo por 2 gols de diferença, o Bahia de Arueira se classifica para a semifinal. Então tem bastante torcedor hoje. Olha lá que chute perigoso aí do time do Bahia de Arueira. O goleiro Thiago defende o Iago e o goleiro Kepe sempre defendendo ali o Bahia. Então a gente vai dar uma paradinha aqui para a troca da bateria, viu, pessoal? Porque eu já estava utilizando o drone. E daqui a pouquinho a gente volta com mais alguns lances. Mais uma falta, ali sofre a falta o time do Iago. É isso aí, pessoal. Daqui a pouquinho a gente volta, viu? Vamos dar uma paradinha aqui para trocar a bateria.